ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Depois de indício de fuga, a SEAP faz revista e apreende cordas e celulares no Ipate, na BR-174. Shopping da Zona Norte da capital é assaltado e bandidos levam dinheiro do guichê de estacionamento. No Jorge Teixeira, criminosos fazem família refém. Festas de Réveillon vão ter reforço de 2 mil servidores municipais e estaduais. Chuva volta a atingir Manaus e causa estragos. Crise prejudica lojas de brinquedos da capital. Já a indústria nacional fecha o ano com crescimento de 8%. E ainda a jornalista apaixonada por bonecos de Natal constrói na sala de casa a cidade do Papai Noel. O Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Indícios de que haveria uma fuga em massa no Ipate, na BR-174, levaram a Secretaria de Administração Penitenciária a fazer uma revista hoje. Cordas e celulares foram encontrados. Pelo menos 33 aparelhos foram apreendidos, além de drogas e materiais que seriam usados na suposta fuga, como cordas. A revista aconteceu depois que uma conversa entre um policial e um detento começou a circular nas redes sociais. Agora, quantas armas tu viu lá? Quantas armas? 8 só. Mas tudo é pistola ou tem 38 aí? Tudo pistola. Tudo pistola. O secretário de Administração Penitenciária disse que soube do áudio hoje pela manhã. Nosso departamento de inteligência já tinha tomado conhecimento desse áudio e hoje pela manhã, às 6 horas, nós fizemos uma revista num pavilhão do Ipate, revista pontual, preventiva. Em um dos trechos, o detento chega a mencionar um túnel que seria utilizado na fuga prevista para o dia 24 de dezembro e que armas estariam escondidas no Ipate. E o túnel que eles estão cavando lá? É no pavilhão dele, na sala da Bíblia. Da onde? Da Bíblia. Tá grande esse túnel? Tá chegando é pra passar desse muro aí, mano. É, mano. Eu tava no cativeiro toda amarrada e eu escutei. Se prepara que dia 24 nós vai tudo embora. O secretário descartou a existência de túnel e armas dentro do Ipate, mas falou que os presos das celas onde os materiais foram encontrados serão punidos. Ele falou ainda da responsabilidade da empresa terceirizada das revistas. O que nós fazemos é notificar a empresa que administra a unidade prisional, no caso a Humanizar e Gestão Prisional, para que ela tenha que melhorar os procedimentos de revista, porque materiais proibidos continuam entrando nas cadeias. E hoje, os presidiários do regime semiaberto começaram a receber o benefício da saída temporária do Natal e Ano Novo. Eles só têm direito a isso em datas comemorativas. É diferente do indulto, que é o perdão da pena e é concedido pelo presidente da República. As festas de Réveillon aqui em Manaus vão ter um reforço de 2 mil servidores municipais e estaduais nas operações de segurança. As ações vão ser intensificadas na Ponta Negra, Orla do Amarelinho e Avenida Itaúba. Mais de 2 mil servidores estaduais e municipais vão participar da operação, a metade policiais militares. A reunião para os últimos ajustes do plano de segurança foi realizada hoje no Centro Integrado de Comando e Controle. A ação será mais uma vez coordenada pela Secretaria de Segurança Pública. Nós conseguimos um ano de 2015 com pleno êxito nos grandes eventos. E esse último grande evento do ano, que é o Réveillon, não vai ser diferente. Vamos colocar todos os nossos esforços para que o cidadão possa aproveitar o seu ano, cumprir os seus deveres religiosos, se divertir com a sua família e retornar para casa em paz e em segurança. Pela primeira vez, a Marinha do Brasil vai reforçar as fiscalizações nas embarcações que ficam à margem dos rios, nos principais eventos da cidade. O Plano Integrado Tático de Segurança foi feito com base em visitas técnicas e também em reuniões. Uma portaria foi expedida pela SSP que aprova os recursos para fazer essas operações. Essas ações serão feitas em 3 pontos diferentes da cidade. Complexo da Ponta Negra, Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira, e na Orla do Amarelinho, no bairro Educandos, na Zona Sul. Ao todo, são esperadas de 130 a 150 mil pessoas. Câmeras de vigilância e as unidades móveis do CICC também serão usadas. Nós vamos ter nos 3 locais de ocorrência de eventos
todas as ferramentas disponíveis, como internet, radiocomunicação, telefonia móvel, tudo para apresentar um sistema otimizado de segurança para este grande evento do Réveillon 2016. O trânsito e os horários dos ônibus vão sofrer alterações. O sistema de coletivo de transporte urbano de Manaus vai ficar funcionando até as 4 horas da manhã, ininterruptamente. Aí já entra o outro turno a partir das 4 horas. Então nós vamos ter ônibus para atender as três festas e todas as zonas da cidade. As festas do Réveillon manauense começam simultaneamente às 8 da noite. As empresas de telefonia são alvo de uma investigação nacional. Aqui em Manaus, as denúncias são tantas que o PROCON vai fazer palestras nas escolas para divulgar os direitos dos consumidores. A falta de transparência na venda de pacotes e promoções, além das propagandas enganosas, foram alguns dos motivos que levaram os órgãos de defesa do consumidor de todo o Brasil a investigar e autuar as empresas de telefonia. Nós estamos desde outubro, não é? Formatando um parecer, formatando uma notificação, enfim, colhendo dados, fazendo toda a investigação necessária, não apenas em cima do bloqueio, mas em cima de uma prestação de serviço como um todo das operadoras. Das mais de 32.800 reclamações recebidas pelo PROCON do Estado, 70% delas foram contra empresas de telefonia. A má prestação no serviço resultou em multas de mais de R$1 milhão para as 4 empresas que atuam no Estado. As empresas têm aí 15 dias para apresentarem a sua defesa e ou fazer o pagamento da multa. De acordo com o PROCON estadual, uma única empresa responde a 290 processos na Justiça, a maioria de consumidores que pagam por um serviço e não tem a qualidade prometida. O consumidor que se sentir lesado pelas empresas de telefonia pode procurar a sede do órgão na Avenida André Araújo, no Aleixo. Ano que vem, o PROCON vai realizar palestras nas escolas da capital para levar aos estudantes os direitos do consumidor. Morreu no início da manhã de hoje, aqui em Manaus, o ex-senador Evandro Carreira, de 88 anos. Ele estava internado havia uma semana com problemas pulmonares e cardíacos. O velório é realizado na funerária Almir Neves, na rua Monsenhor Coutinho, no centro da cidade. Evandro Carreira era filiado ao PSDB. A Prefeitura de Manaus decretou luto por 3 dias. A seguir, a movimentação no centro de Manaus e nos shoppings da capital há 2 dias do Natal. E ainda, a paixão por Papai Noel faz uma colecionadora reunir bonecos do Bom Velhinho de várias nacionalidades. É já já.